Eu tenho. Rapaziada, vai descer só 4, tá? O restante não, pode fora. Descer mais, capitão. Não, mas pode descer quanto quiser. Tem que ter mais. Tá, eu queria ver, gente. Ó, minha lanterna tá com bateria, tá? O que tem que fazer? Descer lá. E tem muita gente de olho aberto, entendeu, capitão? Vai ver a bruxa. Vem cá. Posso fazer? Todo mundo tem que estar de máscara aqui, senão morre, viu? Não, calma aí. Máscara? Isso, tem que vir de máscara. E se morrer? Morreu. Morrer não tem como subir que não, velho. Você vai de F. Ih, morreu. Não mexe com a bruxa. Quem for assistir, mano, pula na água aqui do lado, aqui, ó. Eu tô vendo ela. Não mexe ela com tá, ela. Ela tá sentada. Vem pode aqui, chegar perto? Aqui. Não chega perto, não. Não, pode sim. Você não pode chegar perto? Eu todo vou chegar perto, hein. Espera, falta aí. Cadê vocês? Ó, gente, tem uma bruxa ele aqui, velho. Então? Olha. Não, você vai fazer. Calma aí. Só vai ver. Vem cá. Ela é feia, hein. Ela é muito feia. Aí a bruxa, rapaziada. É, se liga. Eu, hein? Gente, maluco é do céu. Não chuta ela, senão morre na hora. Pessoal, eu, agora sai de perto aí que a gente vai disparar pra matar a bruxa aí, ó. É, doido deixa eu correr bem, então. A gente dá um tiro em vocês, a bruxa, hein? Aí vocês estão fodidos. Pode ir, meu querido. Faz a boa. Eu já fiz o portal, tá, ô, capitão? Tio, né? Fazer a bruxa já? Agora. Já mais um morreu aqui, tem que esperar. Ih, dá o tiro, vai, mata logo ela. Vem todo mundo pra porta aqui, gente, senão vai ficar todo mundo aí e vai morrer. Tem que ir pra porta, senão ela vai pegar o ângulo em tudo. Entendeu? Deixa ele pegar o ângulo, ele tem que fazer sozinho. Vem pra cá. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Vai pra porta, gente, vem pra cá, gente, vem pra cá, vocês vão morrer. Aqui não deu só. Bora, pessoal. Aqui, vem pra cá, vem pra cá. Aqui não deu só, aqui, isso, vem pra cá. Todo mundo veio? Marcha, pode fazer. Não, tem um aqui ainda. Tem um aí? Quem que tá aí? Aí, ó, volta. Ele entrou lá agora, lá. Ele foi. Ô, oh, vocês não foram com a minha cara, vocês falam, tá? Ali, ó. Ih, puxei ela. Bala comeu. Ih, ela tá vindo. No! Que isso? Ele errou. Ele morreu. Não, ele errou. Relaxa, tem que subir todo mundo da montanha e voltar aqui depois. Vem, galera. Todo mundo da montanha, rapaziada. Vem pra pegar o bagulho. Nossa, ele foi muito ruim, mano. O doido morreu, rapaz. Quem que é esse figura aí? Ele se explodiu. É o corpo. Cadê vocês? Gente, não pode ter ninguém. Aqui na montanha, vem na montanha. Todo mundo sai da bruxa. Vem pra montanha aqui, ó. Que é isso? Olha os caras, meu irmão. Ô, que doideira. Vocês um QR, tá? QR pra quê? O ataque funciona aqui? Mais ou menos de uns kit médico, porque o cara caiu aqui na fumaça do gordão e ele já tá com a máscara equipada, só falta o kit. Se alguém puder vir aqui no gordão, por gentileza? Eu consigo levantar ele lá, eu tenho um kit aqui. Sim, mas não dá uma segurada, não dá pra ir. Aguenta uns minutos aí, mano. Tem uma casinha ali, hein? Eu aqui também. Ah, peraí. É o que? Eu vim aqui, eu nem sei o que tem que fazer aqui. Caiu uma aqui também, vou explicar, calma aí. Você viu aquela bruxa? Eu vi. A hora que você dá um tiro nela, ela vem correndo atrás de você. A hora que ela passa naquele... Porque é muito tiro pra matar ela. Mas a gente consegue. A hora que ela passa naquele coisa que explode, sabe? Uhum. Se você der um tiro certinho pra explodir nela o fogo, mata ela, entendeu? Uhum. Vai ter que ser certinho. Não, precisa de corda. Aí vai cair a arma, moeda de ouro, vamos lá. Vamos lá. Quero ver, rapaz. Tô doido pra ver o que vai acontecer. Quem que é esse menor que tá aqui parado aqui, viado? Menor. Tá aqui no meio do bagulho, mano. Você se deu certo. Acho que ele veio com nós. Vem. Ué, o Luan. Deixa eu descer. Tá meio escuro, mas eu tô meio que vendo. Calma aí. Ó, a bruxa tá lá. Eu vou fazer a parada. Fique na porta aí, ó. Todo mundo. Pra não correr o risco, fechou? Pode saquear? Calma cuidado. Aí. Não, levanta. Vai levantar ele. Vai levantar ele, calma aí. Ele vai morrer de novo, ele tem que colocar a máscara. Tem máscara? Bota a máscara. Dá pra ele a máscara antes. Dá a máscara antes, vai. Coloca a máscara. Aí, morreu, não dá tempo não. Sabia. Vai ter que botar a máscara aí. Ele consegue colocar a máscara morto, tá? Eu não sei. Isso, ele colocou. Ele colocou. Só que agora tem que ter outro kit pra levantar ele. Não, tem problema aí também. Ruína, fica ali na porta. Vai lá, capitão, faz o bagulho. Eu vou voltar, tava pegando a lanterna. Tem livros. Vou passar. Tá vindo. Ai, meu Deus. Deixa eu ver. Quero ver a proeza, se quero ver. Se eu acordo, eu vou ver se eu consigo pegar o morto. Nossa! Ih, tá difícil matar essa bruxa, hein? Vocês estão errando, não é assim não, era que ela tiver no meio. Vocês estão atacando a hora que ela tá atrás. Tem como dar bala nela, não?
Pra mim não, pra bala pra trás. Eu vou subir lá de novo, eu volto e faço a parada. Não preciso subir todo mundo, não. Que isso, cara? É no meio, capitão. Era que ela estiver no meio, naquele fogo, entendeu? Demorou, oh, tem uma mulher caindo sozinha aqui, ó. O quê? Oxe, é doida? Tinha uma mulher que tava caindo sozinha lá na escada aí, gente. Ah, ela não colocou a máscara, então. Não, ela tava caindo de cima da escada. Tá vivinha. Mas pega ela, mas pega. Não, ela tá viva. Pode vir, rapaziada. Vamos lá. Cans, aguenta aí que nós já arrumamos o kit. Tem que fazer essa bruxa aqui. De novo? E pra que que esse vai e volta? Se nós não fizer até as 6 da manhã, ela sobe. Rapaz, não, é um vai e agora, volta, um volta e vai. Tô indo aí, eu aproveito e pego um kit. Tô indo aí. Que doideira, rapaz. Tem mais de 4 aqui embaixo, tá na escada? Conseguiram fazer gordão? Já. Fiz. Deu quanto? 2 moedas de ouro. Moeda de ouro é bom. Moeda de ouro é bom. Mas já? Ô, louco. Deixa eu ver. Poxa, ela sumiu. Tá vindo. Cadê? Ô, louco, agora foi. Calma, espera um pouco passar. Pode saquear? Pode saquear? É só um que consegue saquear, gente. É só um. Cuidado que ela vai gritar, a alma dela, hein? Falando isso, tenta saquear dois pra ver. Porque eu fui só eu e nós não tentamos duas pessoas. Não dá. Tenta saquear pra ver se dá duas pessoas. Foi. Eu tô tentando, bora ver. Ó. Se alguém. Nada. Teve alguma coisa, Té? Nada. Tinha lá. É, só um pega, só. Ela sumiu, viu? Eu peguei. Amanhã é só Uzi, de novo, né? Agora. Aí dá isso. Arma, aí dá, cai, tá, entendeu? A Uzi tem mais 3 PT. Mas tá vendo aí como tem que fazer ela? Fechou. É o seguinte, tem que levantar o menino, alguém tem kit ainda ou não? Tá morto aqui, hein? Não, mortinho não. Da Silva ele, caramba, ó. Caramba, calma aí. Como que faz pra ver as proficiências lá pra ativar? Alguém sabe? Mentaliza J, mentaliza J. Beleza, pensei no J. Ah não, é KKK, desculpa. Oxi. Aí vai na última aba ali, ó. K, última aba. Medicina é 20, eu tenho 5. É 10. Ah. Não, é 10. É 20. Fudeu, viado. Mas vai ter que pegar ou saquear ele, ele voltar de E. Vê se ele não tem o kit médico aí, dá uma olhada. Ô, capitão. Doideira, hein? Você que me deu fala essa pistola aqui, que cara. Eu tinha, usei. Não lembro não, viado. Poxa, essa pistola você já tinha aí, já. Você começa com ela, viado. Poxa, agora é assim, né? Aham. Uhum. E uma bike também, depois reivindica a bike lá no... Oh, lá em cima. É um antibiótico que usa pra cabelo. Isso. Entendi de novo. Não dá de fazer ela de novo, não? Se lá em cima voltar, ela não aparece de novo, não? Eu não lembro qual que é. Saquear, roubar, não lembro. É roubar, né? Perto, viado. Não é revistar, não? Roubar. Saquear, viado. Aí, ó, você foi, vem em mim. Faz de novo nele agora. Beleza, calma aí. Ele tá de máscara já? Calma. Não, é que ele tava revistando. Doideira, hein? Doideira. Ele tem que levantar e colocar a máscara rapidão. O que que é? Fabricar arma. Aqui também fabrica arma, né? Fabrica, mas não é bom fabricar aqui, que aqui é área PVP, entendeu? Você viu lá se é área PVP mesmo? Estranho aqui, ó, tudo escuro. Opa. Calma aí, galera, aqui é área PVP. Dá de revistar um tem aqui, hein? De arma. Tem uma faquinha. Cara, vocês vão terminar tomando. Vocês sabem que não pode ir pra PVP, né? Mesmo sendo na área PVP, né? Bora, pistola. Não, mas nós vinha fazer o boy. Encontra onde, rapaziada? Então, mesmo fazendo o boy, não pode PVP e não pode assaltar. Mas ninguém vai fazer PVP não, doido. É, só estamos falando que aqui, hora de fazer arma, não pode, porque é PVP. É melhor não fazer aqui. Fala, rapaziada. Cheguei, acordei. E aí, delícia? E aí, delícia? Onde é que vocês estão? Fazendo pois. Vocês estão na onde? Vocês já foram embora? Espera eu. Vamos ver. Vocês querem tirar pra fora? É? Uma pergunta, fora, alguém sabe me informar se tem garagem aqui no observatório? Nunca vi. Nunca nem vi. Vamos ver. Vocês deixaram eu pra trás, doido. Sabe, vim. É que eu tenho um carro pra pegar, sabe? Aí já tem mais carro. Vambora! Então, mano, não entendi também. Você tava na mesma distância que eu tirei, tá ligado? Então, acho que... Vamos aí, galera, vamos aí! Fernando, já resolveu o problema com o menino, ou não? Vamos aí, tô indo aí pra bruxa. Relaxa, não, já tá saindo. Tamo saindo aqui. Vambora! Nós não temos mais kit, tá vivo, nós temos que... Eu tenho kit. Fechou. Tá vivo já? Tá vivo. Ei, o que que a gente precisa fazer pra aumentar o nível? Onde é que é a garagem mais próxima do observatório? Bora matar zumbi. Vou farmar. Vamos aonde, cara? Bora farmar e matar zumbi. Não, é.
Motoqueiro. Ô, capitão, vai, motoqueiro. Vou comprar um Dukes aqui já. Demorou, mano. Laço brabo. Ô, capitão, o que que veio de bom? Cara, veio uma Uzi e três pistolas, mano. Acho que dos meninos, acho que veio coisa melhor. Acelera, acelera. Ô, me deixa numa garagem próxima aí, mano. Eu quero ir lá pro negócio, eu vou upar, viado. Na verdade, a pistola não veio pra mim, não. Alguém pegou a pistola. Eu peguei três pistolas. Demorou. Ô, capitão, tá tendo Game Pass aqui ainda? Tá, mas. Não sei como que tá, se tá compensando, entendeu? Ô, soldado, o que que veio aí? Tem que perguntar pra saber lá. Deixa numa garagem, acho que tem uma garagem aí. Ó. Uma bike aí, ó. E veio moeda de ouro também, não veio? Aí, ainda prende. Tá, bruxa ainda. Como que faz pra pegar a bicicleta? Ó, cuidado com a gasolina, viu, gente? Como é que tá a gasolina? É só ir lá na loja, lá. Tá boa. E... Barraque, nossa. Você que esse bike passou aí? Aí os dois de atrás, ó. Ó, soldado, o que que vem no gordão? Duas moedas de ouro. Só? Os 10 minutos que a gente ficou farmando, eu peguei 4 moedas de ouro. Deixa eu ver se eu tô mais farmado que fazer o boss. É, acho que eu tô mais farmado que fazer o boss. Vamos farmar. Mas aqui veio o arma. É, aqui veio o arma. O nosso não. O de vocês veio arma? Que arma não. Veio uma Uzi e 3 pistolas. Mas veio a moeda de ouro também. Também! Ah, então, se pá, a gente que levou as armas. Vamos farmar. É isso mesmo, tá, é azar. Tem um motoclube aqui do lado, vocês sabem, né? Onde vocês estão? Vou pegar o carro aqui, nossa, vou andar pra caramba, velho. E aí? Peraí. Gente, calma aí, calma no banheiro, calma aí. Que... Motoclube, rapaziada, bora. Ó, puxa o carro pra mim, ali. A mochilinha, essa mochilinha tá linda, viu? Ah, vou na frente então. Você gostou da minha mochilinha, mano? Coisa linda, cara. Vai, mas tem um boss pra level 7, mano. Tava nos dois. Você precisa ver o que esse chifre mágico faz, capitão. Eita porra. Quem vai dirigir é eu. Bora, rapaz. Você derrubou ele ficando apertado F? Mentalizado F? Eu não sei não, cara. Nunca fiz isso. Que isso, cara? Era mentalizado F? Porque daí todo mundo já tem. Ô, esquece ou não, doido? Tá vendo, rapaziada? Eu tô no lado. Que isso? Não, perdeu o lugar. Os motoqueiros aqui atrás, aqui, doido. É aqui atrás, ó. Vambora. Não, só tava fugindo dele. Que tem eu? Foi mal, eu chamei o outro periquito. Ué, tem outro periquito aqui? Tô sabendo não, ué. Eu não tenho ele, o urubu. Exclui ele. Quem que ele ficou pra trás lá dos piratas lá? É o Luiz. Tá conversando com o Ney, tá? Beleza. O Luiz! Cê é louco, hein, parça? Aqui, que doideira! Calma aí. Ô Paulo. Eu acho que voltou o polícia, viu? Em qualquer momento isso pode cair na mão. Ah, não, mas eu tava crashando muito. Não. A gente vai da onde? Só vou me informar que voltou. Outro clube. Que tem lá? Loot. Dá uma segurada. Que tipo? Aqui tem pé de coelho aí. Ah, mas caramba, tem, mano, tem. O pole tem, tá. Ô Luiz, pega teu carro e vem pro motoclube daí, fechou? Ah, motoclube, sei. Qual motoclube que é? Aquele lá? Do norte. É, do norte. Tem gente pirata aqui já. Tem gente lá, hein? Tá da onça, hein, viado? Matei já. Boa. Ô louco. Vou pegar meu veículo aqui já chega. Gente. Não, eu tô com a polícia já, tá? Luciana, onde? Falou que em torno de meia hora. Cara, pega o armamento, pega a pólvora, se achar, vai guardando. Não descarta não. Salita pra guardar tudo. Pólvora? Por mais que não dê pra usar agora, mas depois nós vamos usar de monte, entendeu? No caminhão, então, vou guardar as coisas. É mais fácil todo mundo pegar uma farm de pólvora. Pode guardar também, chofre. E o dono do caminhão deixa aberto pra gente guardar. Faca eu vou deixar aqui, cara. Eu não guarda nada. Não, faca não precisa. Por que não? Porque o caminhão não é meu, pô. Ô, dá licença aí pra mim pegar as coisas, cara. Mas tem dois caminhões, Plin. Tem aquela estratégia de empurrar a caixa ainda, capitão? Tem! Empurra então, vamos ver. Ah, que gostoso. E lá ele. Empurrar nele. Empurra a caixa aí pra mim. Pegar tudo que der. Tô indo lá pros pelados, viu? Não. Vou dar uma upada lá. Rapaz, aqui tá um trem doido, hein, doido? Tá doido. Tem zumbi aqui, hein? Ouvi zumbi. É que eu já usei a parada, então... O zumbi tá do nosso lado aqui. Não, o zumbi tá loucão aqui já, cara. Pente. Acho que ela tá resolvendo alguma coisa lá.
Que isso, os caras, rapaz, metendo a bala. Só cuidado no... sozinho nos pelados de morrer lá, cara. Não vai saber se você desmaiou, entendeu? É doido, é? Eu tô com bastante medicamento bola. E bandagem. Vou pegar bola, mais pólvora e cápsula, velho. Cápsula? Não, pólvora legal, vou pro cápsula agora, não bebo, mano. Mais uma... Pô, mas cápsula é bom sim, pô. Porque eu vou fazer... Foca nas armas, pô, foca nas armas. Pólvora não vai adiantar de nada, ninguém vai conseguir fazer. Exato, eu também acho. É nível 33, então, lembra que era pra fabricar? Mano, a arma vem de fácil. A arma já tô com 5 Glock aqui. Ô, Choro, você sabe qual que é o level pra fazer munição de pistola? Putz, mano, se eu não me engano, pai, é 40, não. Eu tenho que ver, pistola? Eu tenho que ver, tá ligado? Não tô lembrado, não tô lembrado. Ok, quem vai no pelado aí já vê pra mim, por favor. Não, 40 não é não, falei errado. É 12, ó. Fala, Choque. Apareceu? Fala comigo. Normal, já tava aqui, é. Eu passei. Ué, mas eu não ouvi tua voz, agora que eu ouvi, pô. Tava de cápsula, carro, pega ou não pega? Olha, parece que não, porque ninguém vai ter nem level ainda pra fazer as práticas. Ai, que delícia, tô aqui. Pegar tudo, foda-se. Isso aí mesmo, doido. De olho no horário, rapaz. Oxi. Pra fazer o boss de novo lá, hein. Já tô com meu carro, tropinha, tô com meu carro. Passando de baixo. Que gatilho, vai pegar? Caralho, capitão, você vai curtir o carro, capitão. Capitão, você vai curtir o carro. Vai pegar que carro que é? Um caminhão? Eu peguei um pente aqui. Lógico que toma dano nem o maluco, era vermelho. O gancudo, tudo era vermelho ali, você toma dano, tudo. Meu, que ideia. Uma caminhonete, tá ligado? A Maroc? Não, não, é então não quero. Faca. Gente, eu tô a pé, viu? Meu carro capotou. Xiii. Mas é, não. Me ajuda, eu vou ir pra pro seu... Ô, Fernandes, ô, Plínio, tô... tá escutando? Oi. A Natiele tá querendo a rádio. A blogueira tava com você e com o Plínio. Natiele, cabelinho vermelho. Pode arrumar a rádio pra ela, pode arrumar. Aí, cuidado com quem você tá passando a rádio, mano. Toma cuidado, tem que pensar. Ô, Paulo, você consegue me buscar aqui? Claro. Não, tem muito nego na maldade aí, vocês não sabem. Então, mas... Tem 5 dias, por enquanto, ninguém tem fuzil, ninguém tem nada ainda, né? Abriu quando a cidade de volta? Hoje, agora, pouco. Caralho, pô, eu não sabia. É, pô. Eu tô indo pro motoclube. Tá, tô indo. Tá aqui perto. Mano, tem muito zumbi aqui, mano. Sabe onde que é a bruxa? Vai em direção à bruxa. Cadê? Tô luteando aqui, rapaziada. Pegando os itenzinho. Perdi, velho. Tô vasculhando. Oi. Motoclube, velho. Ah, sei, sei. Beleza. Não é gente boa. Levar um tempo descondenado, mas... O negócio tem que lutear, rapaziada. Tem que lutear tudo. Vou falar pra você aqui o que eu vou falar. Pra dar bom. Se nem me atormentar, porque se eu errar, é tudo melhor, entendeu? Do lado. Próxima entrada. Que nego, eu vou recrutar, nego, para não. Cuidado. Mas deu o quê? Oxi. Olha só as coisas importantes, ó. Tá bom, caralho. Escuta, olha, Leviano. Tem o capitão no meu recrutamento, hein? Oi, capitão. Oi, tudo bom? Aí, ó. Bem. Joia. Quem que é? Não vai comer fiel, não. A antiga Holly. Beleza? Por que a antiga? Porque agora não é mais Holly, é Savana. Ah, Savana? Entendi. Savana. Tá na ponte de Sancuda ali? Oi? Quem que tá na ponte de Sancuda aí falando? Não, eu tô dentro dessa ponte, eu tô do outro lado do túnel do Zancudo, tá ligado? Ah, tá, fraguei. Vou tentar dar a volta aqui. O caminhão tá aberto aqui pra guardar as coisas? Não guarda nada com o caminhão, não. Guardar da onde, então? Deixa eu te perguntar, você tá pro lado da praia ou do lado do galinheiro? Porque se for do lado da praia... Espera aí. Mas pro lado da praia. É tu aqui, Choque. Tá. É ah, não, esse é o Zé Prequito, o Choco tá aqui não. Que é o Zé Prequito, tá? Zé Prequito. Zé Prequito. Esse aí é o Prequito da Gorda. Eu ainda tô na região vermelha, só que eu não tô tomando dano. Tô e no cápsula, tá capitão, vai pegar? Aham. Por enquanto não, cara. Mas o dano é pouco, dano, então? Não, o dano é pouco, Mas dá. Ah, não é? Da área vermelha? É. Pouco é um caramba, vai nessa que é pouco. Vai lá, entra lá um minutinho lá pra você ver. Eu abaixei mais de 50% de vida, mano. Não passem próximo do Zancudo, hein, mano. É morte na certa, cara. Tá demais da ponte? Tô na ponte aqui. Eu não tenho nem como resgatar, hein. Estou próximo ao motoclube. Eu tô no norte. Tô na ponte, cadê você? É depois da ponte, é. Passa. Mas eu não vou tomar dano, não? Você toma. Debaixo da ponte do Zancudo, você toma. Tô aqui embaixo da ponte. Tem que atravessar? Aí, rapaziada. Guarda só pólvora, viu, rapaziada? Pro vídeo não ficar muito grande, eu vou finalizar esse vídeo por aqui.
Vou pedir pra vocês deixarem o like de vocês, se inscrever no canal, que logo mais vai ter mais videozinho aí de vazão Z, fechou, rapaziada? É nóis, tamo junto.